Olha só, pessoal, tô gravando esse vídeo, olha o barulho que esse computador tá fazendo. Aí eu vou fazer isso, vejam só. Já deu pra vocês verem, né, da onde que tá vindo o barulho. Tá vindo da fonte de alimentação. A ventoinha está sem lubrificação. Eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo como que a gente corrige aí esse problema. Uma das formas, pessoal, que a gente tem de arrumar isso é substituindo ou então fazendo a limpeza e a lubrificação, que é o que eu vou fazer nesse caso aqui. Primeira coisa, a gente tem que saber que o computador ele tem a ventoinha da fonte e ele tem ali a do processador. Então a gente precisa identificar da onde que está vindo aí esse problema. No caso desse computador, eu já identifiquei que a ventoinha, o bagulho está vindo da ventoinha da fonte. Mas é sempre interessante vocês ouvirem, né, colocar o ouvido perto do computador, para vocês verem se não está vindo também aqui da ventoinha do processador, tá? Que é mais difícil de acontecer, mas também acontece. A da fonte acontece com mais frequência porque ela que pega, tem um acesso quase direto assim, a toda a poeira, a sujeira da parte de fora. Então, sem mais enrolação, pessoal, vamos lá. O que vocês vão precisar? Vocês vão precisar de uma chave Phillips, para a gente poder desmontar a fonte aqui. Você vai precisar de algo para lubrificar o cooler. No caso aqui, você pode usar duas coisas que eu recomendo para vocês. Vou pegar aqui para mostrar. Então, eu atualmente uso essa vaselina, acho bem melhor. Mas muitas pessoas usam aqui esse óleo Singer aqui, ó, esse lubrificante. Eu não gosto muito dele porque aconteceu já algumas vezes de voltar, né, o bagulho com essa vaselina aqui, geralmente obtém um sucesso maior. Então vamos lá, e você vai precisar também de um pincel, né? Primeiro passo, pessoal, obviamente vamos desligar aqui o computador. E vamos ter que tirar todos os cabos aqui da parte de trás dele, para a gente poder trabalhar com ele melhor. O ideal é colocar ele aí deitado em cima de uma mesa, algo rígido, para você poder deitar o computador assim, fica bem melhor de você trabalhar. E nós vamos retirar aqui esses 4 parafusos da parte de trás aqui da fonte. Fazendo isso, a gente já vai conseguir retirar a fonte. Eu vou acelerar aqui, tá, pessoal? Para que o vídeo não fique muito longo. Então, retirado aí os parafusos, nós podemos afastar um pouquinho a fonte e a gente já vai conseguir retirar ela do gabinete. É bem fácil, o pessoal pode ver que eu estou fazendo até com uma mão só, que a outra eu estou gravando, então não estou tendo nenhuma dificuldade. Após retirarmos aqui a fonte, eu vou ter que também retirar aqui os cabos que ligam a placa-mãe. No caso de você que não tem experiência, faça o seguinte, faça uma filmagem, tire algumas fotos com o seu celular, para que você não deixe depois de ligar nenhum cabo e nem ligue nada errado. Embora seja difícil, muitas pessoas às vezes forçam depois um cabo no lugar incorreto. Então, esse é o conselho que eu dou para vocês. No caso, eu vou tirar aqui a alimentação do processador. Vou tirar aqui a alimentação da placa-mãe principal. Aqui nesse cabo a gente tem aqui, ó, essa travinha que a gente tem que apertar. É um cabo mais duro, então tem que ir com bastante cuidado. E temos aqui 2 cabos de alimentação, que é do gravador de DVD e do HD. Feito isso, a gente já consegue praticamente, ó, retirar toda a fonte do computador. Agora que temos a fonte já solta, nós temos que retirar aqui mais 4 parafusos, que a gente vai conseguir retirar essa tampa aqui da fonte. Bem simples, com aquela mesma chave Phillips, você vai conseguir estar retirando. Após termos retirado os parafusos, podemos retirar aqui, ó, essa parte, sai com bastante facilidade. No caso, para a gente retirar a ventoinha, ainda temos que tirar, em algumas fontes tem 4 parafusos e em algumas tem 2, igual esse daqui. Vamos tirar aqui mais esses 2 parafusos. E pronto, conseguimos aqui ter acesso à ventoinha. Conforme vocês podem ver, ela está bastante suja. Ela ainda está rodando, olha. Se ela tivesse totalmente travada, eu sinceramente indicaria vocês fazerem a substituição. Tá? Então, tanto vocês poderiam pegar de uma outra fonte, quanto vocês poderiam comprar uma ventoinha nova, né? E fazer aqui a substituição. No caso dessa daqui, a gente tem uma facilidade, o que não é uma regra, tá? Ela tem aqui, ela se desconecta.
veja aqui. Mas tem muitos que os fiozinhos, eles já são conectados diretamente aqui na placa. Então fica um pouco mais difícil para a gente manusear, tá bom? Mas nesse daqui, então, eu tenho essa facilidade. Eu vou estar retirando ela e fica mais fácil aqui para mim fazer a limpeza. No caso, eu também recomendo vocês fazerem a limpeza da fonte. Olha só como que está aqui o estado dela. Eu vou estar, então, aqui limpando a fonte com um pincelzinho, jogando um ar nele aqui. E volto aqui já para vocês. Aqui, pessoal, ficou limpinha a fonte. Agora temos aqui a ventoinha, já está bem limpa, mas ainda vou dar mais um capricho nela. Mas eu quero mostrar aqui a parte principal para vocês, para a gente tirar o ruído. Vamos retirar aqui esse adesivo. Guarda ele, tá? Que ele vai ser importante. E aqui, ó, essa parte aqui sai. Tá vendo? A gente pode ver que ele não tá sujo, ele até tá com um pouquinho de lubrificação aqui. Porque tem algumas vezes a gente pega, pessoal, que isso aqui tá preto, preto mesmo, assim, com uma camada dura aqui, que a gente precisa fazer uma limpeza muito mais profunda, tá? Mas não é esse caso aqui. No caso desse aqui, o que a gente pode fazer? Vamos pegar um pedacinho de papel, a gente dobra o papel assim, ó, papel higiênico mesmo, tá? Papel toalha, e a gente vai fazer isso, ó. Fazendo isso, a gente vai tirar, ó, um pouco daquela lubrificação antiga que tem ali. Existe outra maneira, pessoal, da gente desmontar isso aqui tudo, só que é muito mais trabalhoso, tá? Geralmente quando eu vejo que chegou num ponto que tem que desmontar tudo, particularmente eu faço a substituição. Acho muito menos trabalho, tá? Embora gaste um pouquinho a mais com a peça, mas também não é nenhum valor de outro mundo, tá bom? No caso aqui, a gente já deu uma limpeza, a gente limpou. Agora eu vou pegar aqui, no meu caso eu vou usar essa vaselina, tá bom? Mas se vocês não tiverem, vocês podem estar usando esse óleo Singer aqui. Mas essa aqui eu acho melhor. Eu vou pegar um pouquinho, ó, e vou colocar aqui dentro. Não precisa colocar muito também, mas também não coloca pouco, tá? Aqui eu acho que é o suficiente. Tá vendo? Aí quando ela começar a rodar, a lubrificação aqui, a vaselina, ela vai descendo, né, e vai lubrificando. Então pode até ser que na primeira vez que a gente ligue, ela ainda dê um ruído, mas depois, logo em seguida, ela vai parar e não vai fazer mais. Tá? Bem, aí aqui agora nós vamos tampar e nós vamos recolocar o adesivo. Lembrando, pessoal, que se a ventoinha de vocês estiver muito dura, estiver muito travada, eu recomendo vocês fazerem a substituição, tá? Isso aqui é mais quando a ventoinha ainda está rodando bem, só está ali com ruído. Aí fazendo dessa forma a gente consegue resolver aí o problema. Então, antes de finalizar ali, ainda dei um capricho na ventoinha. Ficou bem nova. Passei um paninho, tá? Com veja aqui, deu um bom acabamento nela. Vamos recolocar aqui a ventoinha na fonte. Nós vamos pegar aqueles 2 parafusos. Vamos prender aqui a ventoinha. Agora eu vou encaixar aqui novamente a alimentação dela. Vou posicionar aqui a tampa, não esquecendo de encaixar bem aqui, tá, pessoal? Porque às vezes isso aqui fica pra fora assim, tá? Encaixa bem. Vamos colocar aqui os parafusos. Então, aqui já temos então a fonte pronta. Vamos agora montar ela no computador. Então, estamos aqui com o computador. Esse computador, obviamente, também vai precisar passar por uma manutenção, tá suja aqui a outra ventoinha. A gente precisa dar uma geralzinha nele, mas só para a gente poder finalizar aqui o vídeo, vou mostrar aqui para vocês agora a montagem. Vamos pegar a fonte, vamos encaixar ela aqui. Nós vamos prender aqui ela com os 4 parafusos. Agora vamos ligar a fonte aqui no computador.
Vou iniciar aqui ligando o gravador de DVD e o HD. São esses dois aqui. E agora nós vamos ligar aqui o de 24 pinos, esse maior. Com muito cuidado, tá, pessoal? E aqui o do processador, não pode esquecer desse. Então, agora é a hora de a gente ligar, né, o computador para a gente ver se deu tudo certo. Tá? Vamos ligar aqui um teclado e o cabo VGA. Vou ligar aqui agora o computador e vamos ver se vai ter ruído. Pode ver, pessoal, totalmente silencioso, sem nenhum ruído. A ventoinha rodando perfeitamente, dá para sentir o vento dela aqui. Então, deu certinho aqui a nossa lubrificação do cooler da fonte. Eu espero que esse vídeo possa ter te ajudado. Se gostou, não esqueça de deixar um like, comente aí se deu certo para você, se vocês vão tentar fazer. E compartilhe esse vídeo aí com pessoas que você conheça, que talvez esteja aí com esse computador barulhento. Até mais, pessoal. Nos vemos no próximo vídeo.